vai fazer primeiro o quê? O mingau? Você que sabe, Alê. A gente vai comer mingau no almoço? Não, a gente vai comer o outro prato, que é omelete, é isso? É, mas daí a gente vai fazer primeiro o quê? O mingau? Mas o mingau não é rápido? É. O omelete também não é super rápido? É tudo rápido. Então vamos fazer esse mingau primeiro. Ah, então tá. Acertou aí? Acertei. Fez as pazes com o moedor? Fiz as pazes com o moedor. E eu já tô novo. É que esse moedor, eu lavei ele. Aqui o arroz. O arroz é arroz comum, né? É arroz comum, é. Já fez com arroz integral ou não? Não. Não, porque naquele tempo não tinha arroz integral. Ninguém entregava. Ninguém integrava arroz. Tinha o de casca, o vermelhinho. Ah, aquele vermelho tinha, né? Tinha, tinha. Mas não se usava pra fazer mingau dele, não. Não, não. Olha lá. Vai lá. Deixa eu apertar aqui. Você já fez isso alguma vez depois que você saiu da Bahia? Não. Nunca mais? Nunca mais. Porque eu fazia quando as crianças eram pequenas. Então, mas aí você tem neto, né? É, mas os netos não comem essas coisas. Não. Os netos comem mucilão, farinha láctea, essas coisas. Não tinha esse negócio aí. Deixa eu pegar aqui, porque senão vai cair. Aí, ó. Deixa eu segurar pra você, daqui, velho. Isso. É porque a Janina tá broca, senão... Olha aqui, ó. Mas ele... Quando ele sai... Quando põe o arroz de molho, ele sai mais fininho. Ah, põe o arroz de molho? Põe o arroz de molho. Eu achava que botasse de molho, ele não ia moer, não. Moe, moe só que você tem que secar. Ele... Ah, põe de molho e depois seca. Ah, bom. Seca de um dia para o outro. Tá. Deixa eu ver que jeito tá. Vou aqui. Mostrar. Aqui, ó. Vou mostrar que jeito tá. Parece um açúcar cristal, é, parece, né? Açúcar cristal, ó. Parece mesmo. É, parece açúcar cristal, mas eu vou passar outra vez aqui. Deixa eu ver. Aí, ó. Ah, não, esse aqui tá que nem que era. É, tá que nem que era. Ele tem que ficar igual pó. É, mas aqui já dá pra fazer o mingau. Dá? Dá, mas eu vou fazer de outra vez. Outra passada. Outra passada. Mais. É porque senão pra não fazer tão pouquinho. Ah, mas pode fazer pouquinho também, que é só pra experimentar. Ah, é? É, não vai fazer tudo isso aí. Ah, senão então. Você vai ficar cansada e deve na outra receita. Vai... Eu não canso assim, então. Não. Se eu tiver bem de saúde, eu não canso assim. Outro, quando eu tava depois da gripe, eu tava cansando até com o vento que passasse. É, eu também. Misericórdia! Eu pensei, é o fim. Nossa, é eu digo fim. Assim, gente, tá amarrado. Eu vou fazer alguma coisa porque. Esse moinho tá muito bom. Eu quero fazer pamonha nele. Quem mexer nisso aí vai ficar forte, viu? Hã? Pra fazer a pamonha? Pra moer, é. Hã? Pra fazer pra moer o milho, é. Não, ele moe rapidinho. Deixa eu tirar aqui dos. Encher os albergues de. De Quirela. De Quirela. Então, o pessoal mais pro norte ali, pro nordeste, eles chamam isso aí de xerém, não chama não? Já ouviu falar? Xerém? Tudo que é moidinho assim. Ah, é? Eles chamam de xerém, é. Ah, lá xerém na... de castanha. Aham. Xerém de arroz, xerém de milho. Aqui, ó. Ah, bonitinho. É bonitinho. Parece eu... açúcar mesmo. Parece açúcar. Ai, meu coisa saiu. Então arruma, que você não pode ficar feia, Alexandre. Pera aí que eu vou arrumar. Essa é a atriz principal, não pode ficar feia. Pera aí, deixa eu ver o que é que tá. O que é que saiu daqui de dentro? Olha, esse mingau usava leite ou usava água? Não, leite. Ah, leite. Leite. E você tem leite? Não, porque se você faz o mingau com água... Não alimenta quase nada. Não alimenta. A gente colocava um pouquinho, porque como o leite é puro e as crianças eram pequenininhas... Então vocês misturavam água misturava com leite. Misturava um pouquinho de água com leite. É, ou leite com água. Pra não dar dor de barriga, né? Tá, é porque é leite puro, né? É. Eu não... Vou pôr uma quantidadezinha aqui. Não vai fazer tudo, não? É muita coisa. É, né? Vai tirar o apetite do almoço, né? É, mas vamos fazer uma quantidade boa que dê pra todo mundo comer. Vamos ver. Alice tem que experimentar isso, hein? Não sei se ela vai querer. Vai querer, né? É, eu vou. Eu não tô pondo açúcar em nada, mas eu vou pôr no mingau.
Você vai pôr no mingau? Vou. Mas você não tá pondo em nada, vai pôr no mingau. No mingau, porque senão não vai ficar. Então, vai... você não botava uma folha de laranja, não, canela, nada, cravo, não. Nada? Não, é só o leite, e a... Olha, fazendo a propaganda do... Italac. Só o leite e o açúcar. Não colocava era nada. Era só isso, mano. Só isso. Esse aí nem precisa de água, né? Não, precisa não, porque o leite já é água mesmo. Já é água. Já é água de cal. O leite já é água, Chico. Deixa eu pôr essa caixa ali, que depois eu tô fazendo umas mudas. Tô vendo ali que você tem um hortelã, né? É, eu tô fazendo umas mudas de orapulose. Ah, essas caixinhas é pra fazer muda. É, pra fazer muda, é. É. Porque quando... É, coisa... Aí você já rasga e já tira a muda certo. É verdade. É. Quando coisa rasga e tira certo. Tira certo. Rasga a caixa, Chico. Ah, e tá aí não sai a raiz dali de dentro. É, porque é mais fácil de pegar as quando coisas. Quando é uma latinha, arrebenta a raiz. Arrebenta, né? A raiz. E... Tá certo, Alexandre. E a caixa não. Por isso que eu gosto de você, que você é inteligente. Nem tanto, mas sou. Mas... Ó, eu vou pôr só um pouquinho de açúcar. Ai, que dor. Ai, já deu dor de barriga esse açúcar. Eu não tô tomando nada com açúcar. Assim. Mas o mingau é... Escuta, açúcar chama sal também, uma pitada, não uma chama? Uma pitada de sal, é. É, porque o leite natural tem, tem sal. Quando mas... a gente... Esse aí não tem, né? Quando a gente... A minha mãe cozinhava o leite, ela colocava uma pitada de sal. Diz que pra batizar o leite. Batizar? É, é. Pra batizar o leite. É? É. Interessante. Porque quando a gente vai se batizar, o padre não põe uma, põe um pouquinho de sal na boca da gente? É verdade, é. É, é. Aqui, ó, no fogão a lenha. Maravilhoso. Lindo. Deixa eu tirar essa panela daqui pra não ficar tão feia. Até que ela não dava feia, ela é preta. Se ela fosse de colorida, é que não dava. Então, eu ganhei uma chaleira de ferro, Chico. Uma de verdade? Uma de verdade. Porque aquela, nada. Não, aquela de lá não, por causa da tampa. Virou vaso? O Valdomiro colocou ela lá na garagem pra enfeitar. Ah. Ela tá pendurada lá, pros passarinhos pôr lá dentro. Isso. E já puseram os canarinhos da terra? Não? Eu acho que não, porque eu acho que não tá no tempo dele. Ela fica dele. Bonita como vaso. É, né? É. Aí eu... Sabe o Flávio, aquele... Flávio, das Receitas, da Bahia? Não, o Flávio é... É... O Flávio e a... Alice, que veio aqui naquele dia da filmagem que a gente... Ah, lembro. Um senhor mesmo. É isso, é. Daí ele veio aqui trazer pra mim... A chaleira? A chaleira de ferro. Oh, que bom. Obrigado, Flávio e Alice. É. Obrigado, viu, Flávio? O Chico Abelha não deu conta desse recado. Não, ele disse assim que viu eu mostrando a outra no vídeo. Daí ele disse assim, mas como que ela vai cozinhar com ela sem tampa? Não dá certo. Eles arrumaram a chaleira com tampa. Cadê a chaleira? Com tampa. Ah, vou mostrar. Vou mostrar. Ah, tá dentro da embalagem ainda. Ainda que você eu... vai guardar pro Natal? Não, tá é que árvore. Esse... Olha, Chico. Ah, é uma modernosa. Putz, é grande! É grande, ela vai... Peraí, deixa eu tirar aqui assim. Tira o preço, tira o preço. Não, acho que nem é o preço, é o... Você não usou ainda? Ainda não, menino. Que linda, gente. Olha, ela é muito... Ela é pesada. Ela é pesada. É bom que você faz exercício bem pesado. Imagina isso com água. Então, isso que eu tô... Olha, aqui, Chico. Ah, essa aí você já pode botar em cima do fogão com água aí que já é enfeita. Não, vou aqui pura. Linda. Olha lá. Ô, Flávio Alice, muito obrigado. Daí eles vieram aqui trazer. É. Olha. Maravilhosa. Ah. O gente, tira o seu Oberg, já tá atrapalhando. Misericórdia. O Oberg toma conta da panela. Ele tava roubando a cena. Eita lasqueira, viu? Ele tava querendo aparecer mais que a receita. Que horror. Ele é seu, né? Você tem que conversar com ele pra ele se comportar na hora não, da filmagem. Mas... Deixa eu arrumar ele. Isso, conversa direitinho pronto, com ele. Fica aí, ó. Se precisar dar uma dura. Não, é porque ele... É que a gente vai ficando velho, eles vão ficando mais espaçosos. É, mais espaçoso, né? Eles ficam muito à vontade, né? Que horror. Viu aí, ó. No meu tá acontecendo o contrário, eu tô encolhendo tudo.
Tudo tá encolhendo. Eu não, eu pelo menos o Alberg. É o Alberg não, né? Os Alberg não, porque... Eles não receberam informação. É muito volume. Muito volume. Eu vi esse vídeo, vai ter mais... Ô, Alexandrina, quanto tempo deve ficar pronto? Até ele cozinhar, Chico. Não, mas não vai demorar muito, não. Arroz é rápido, arroz, né? Arroz é. O fogo já tava aceso aí. Isso. Ai, ai. Você sabe que o coisa tava saindo fumaça porque tava entupido com plástico, não sei como que... Esse fogão? Esse plástico subiu aqui. Então, vocês ficam enfiando plástico aí, viu que deu, né? Nossa, menino! Era isso que dava fumaça? Era isso que tava entupido plástico. No buraquinho, plástico. O cachoeira aqui subindo, ele tava arrumando lá esse pau aí, né? E de lá de cima ele viu que tava entupido, ele que tava com plástico. Ele chuchou um bambu aí, alguma coisa? Daí ele subiu lá e limpou. Pelo amor de Deus, né? Eu não gosto de acender essas coisas com plástico, porque a fumaça do plástico, ela é tóxica. Ela é tóxico, né? É. Nossa, e eu tenho mania de acender com plástico, acender mais rápido. Pois é, né? Você tem tanta madeira aí, tanta não palha, é, menino. Gaia de pinheiro, e né? Aí pronto, depois disso aí nunca mais deu nunca fumaça. Nunca mais deu problema. Não, nunca mais deu problema. Você parou de xingar o... Como que ele chamava mesmo que fez o fogão? É blá, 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 blá. Não é Valdomiro, é outro não. Nome. Esqueci o nome dele também. E agora ele... Predreiro. É. Como é que é? Deu lindo? Não. Não, uma parte foi o cachoeiro. E a outra foi ele, né? Foi a de baixo ele. Foi o cachoeiro e a de cima foi a outra. Tá muito bonito o fogão. É que o Valdomiro pintou essa semana. Ele pintou. Deu uma rebocada. É porque sempre tem que estar pintando ele. Fica bonitinho. Vai, né? Passando barro pra ele ficar. Pra não perder a cor, não ficar encardido. Aham. Com certeza. É, e como aqui tem o barro, não precisa comprar, aí já vai. É, esse barro é o barro daqui mesmo? É, daqui mesmo. Ele tem uma cor bonita, uhum, né? Aham, é. Eu gostei dessa cor dele, é. Muito linda. E eu, como eu sou chata, o Valdomiro passou, não ficou bom. Depois aí você vai lá e faz de novo. Não, ele que faz. Você que fez a cagada, você que arrume. Ah, você cobra dele que tem que ficar bonito. Até chegar no acordo. Até que ficar do jeito que a rainha quer. Que nossa, mãe do céu. Ô, rainha, dá uma... Oi! Oi, gente, tô fazendo mingau de arroz pra lembrar os tempos antigos da Bahia. A gente nunca pode esquecer da raiz da gente. Com certeza. Ô, Alê, e o que você sente quando você tá fazendo esse mingau, né? Porque vem as memórias, vem assim? Vem as memórias de quando era... Vem as meninas pequenininhas, uh-huh. Sabe assim? A saudade daquela casa lá, que até hoje eu tenho saudade daquela casa. Você tá falando da casa que quando você... Daquela pai casa, das meninas. Isso, lá, né? Daquela casa lá que a gente foi lá. Uh-huh, com o Raimundo, né? Isso. Se eu fosse mais nova, se eu pudesse... Você comprava ainda, aquela comprava terra aquela, e ia morar lá de novo. Terra e morava naquela casa de novo. Com aquele tanque. Nossa senhora, era tudo de bom. Olha, vamos apostar na loteria. Que eu não, não? Não, mas agora também não dá pra ir mais, porque como que eu vou? As meninas não vão. A família sua tá tudo aqui. A família tá tudo aqui. Não. Leva eles pra lá. Ah, não, lá não tem serviço. Aí você emprega eles? Aonde? Já que você vai ser rica? Emprega eles. Pois é. Um arruma cerca, um arruma cerca. O outro tira a lei de ovelha. Rapaz, mesmo que elas vão querer. Outro cuida da horta. Mas... Outro vai buscar água. Isso aí elas nem sabem fazer, cuidar de horta. Mas aprende. É, aprende, mas... O povo da cidade tá tudo indo pra roça, né? Tá, pior que tá não mesmo, é, né? Então. Olha, já tá engrossando. Cozinhando já. Olha. Nham, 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 nham. Nossa. E como que você sabe que tá pronto? Não, ele vai endurecer. Ele vai ficar firme. Ah, ele fica bem firminho. É, fica firminho no pedaço. Então, Ale, mas pensa bem. Se você pegar um arroz e cozinhar bastante pra ficar uma papa e depois passar na peneira... Não, não é. Ele assim. fica bom também, não fica? Fica, mas não fica igual esse passado no moinho, não. Fica diferente. Fica diferente, fica. O passado na peneira fica diferente. Você já fez, então? Já. Não fica gostoso o passado na peneira? Uh-huh. Eu já comi. Fica gostoso o passado. Eu roubei do nenê. Sério? Roubei. Você ia dando comida pra criança e ia comendo? Não, porque eu sou o mais velho, né? De 6 irmãos. Ah, tá. Sei. Então eu roubei, eu roubava. Aí você comia? Não, mas eles todos sobreviveram, né? Quer dizer que eu não roubei muito. Sim, é. Você colocava uma... Tem gente que é assim, eu não...
eu não deixava, quando as crianças eram pequenas, eu não gostava de deixar na casa de todo mundo, porque tem gente que vai pegando uma colher de comida, põe na boca da criança e outra põe na boca dela. E eu não... Você já viu isso acontecer? Eu já vi isso acontecer. E eu não gostava de deixar... Você não fazia isso? Não, não. Se fizesse, quando coisava, dava duas colheres, porque a minha mãe... fazia assim, aquele aribé de comida com aquela monte de criança. Mas ela colocava assim, uma colherzinha assim para cada um. E se ela fosse comer, ela tinha a colher dela, não colocava na boca. Ah, você tá falando para não contaminar. Não... Ah, entendi. Entendeu? Porque senão passa da saliva do adulto para as crianças. Tem uma doencinha que sai assim no canto Sapinho. Da boca, que chama, na Bahia chamava boqueira. Boqueira, deve ser. Racha isso aqui assim, entendeu? Racha. E aí, não é bom, porque às vezes você... Passa do adulto que já tem defesa para a criança que ainda não tem, né? Para a criança que não tem. É. E não é bom, acho que vai pôr mais leite. Mais leite. Mais leite, pera aí. Olha. Já tá engrossando. Já tá engrossando. Viu? Mais leite. Mais leite. Pô, você nem abriu ainda essa cola que eu trouxe? Não, a gente não. Nós estamos tudo aos contrários hoje. Não, a gente foi ver as plantas, Nós estamos sossegados, nós estamos com a vida ganha, amor, youtuber famoso, não tá nem aí. Não precisa correr tanto. É. Aqui, ó. Mingau de arroz. É galo. Eu acho que precisa mais, hein, não é não? É, vamos ver. Você vai experimentar? Eu vou, mas ele não deve estar com essa. Mas você não vai experimentar com essa colher, não, né? Não, não. É, não pode. Não. Ainda vai ficar o seu sapão Nossa aí. Nossa senhora. Não, e é falta de higiene. Sim, misturar com a mesma. Você não pode dar mau exemplo. Não, não pode. Tem muitas crianças que assistem o nosso canal. Pois é. E eles têm que aprender de um jeito mais saudável e higiênico. É, mas tem gente que faz isso ainda, sabia? Tem? Tem, eu vi numa... Eu vejo na televisão, tem gente que faz isso. Não sei se esquece ou se é a pressa, sabe? É. Às vezes é a pressa, né? Ó, gente, aqui é o mingau, ó. Ele tá bom, mas só dá pra cozinhar mais, né? Dá pra cozinhar mais. É, tô sem... Minhas lombrigas aqui já estão falando. Ele tá sem açúcar. Então deixa sem, pelo amor de Deus. Mas eu não vou pôr mais? Não põe mais, não. Não, não vou pôr mais. Por favor, por favor. Tenha dó do velhinho aqui. O velhinho tá gostando de comer sal agora. Ah, é? É. O açúcar, eu gostava quando eu era jovem, eu gostava mais de açúcar. Agora eu prefiro mais de sal. Então, a Lóia, não sei o que deu na cabeça dela, que ela não tá comendo... Ela não tá comendo esse arroz, ela não tá comendo açúcar, ela não tá comendo sal. Não sei... Que tá, acho que ela tá querendo ficar bonita, viu? Pode ser, né? Porque ela não tá comendo um monte de coisa, não, mas, ela não ó, tá antes comendo. De ficar bonita, acho que tem uma coisa que chama-se ficar saudável, né? É, também é isso, porque tem, né, coisas que puxam a gente pra baixo. O açúcar é uma delas. O açúcar é. O açúcar com certeza. A farinha branca. Ah, farinha eu como. Farinha branca, eu tô falando farinha de trigo. Ah, tá. Então, mas eu como. Não muito, assim. É. Mas eu como. Vai diminuindo, viu? Ah, então, ela não come também mais trigo. Não, não presta. Ah, mas o que é que tem no trigo? Como a mandioca, como a batata, como a milho. Ah, sei. O trigo, ele gruda nas paredes do intestino. Ah, é? O trigo, ele é novo, assim, é planta desenvolvida, então ele... Ele gruda? Várias coisas que ele afeta na nossa saúde. Sei. Ah, eu não sabia disso. Diz assim, até que criança fica mais irritada, autista, fica mais irritado quando come trigo, farinha de trigo com glúten. Ah, tá. E quando come açúcar? Açúcar, não sei. Açúcar ele vai detonando. Não, a criança fica muito elétrica quando come coisa muito doce. É, mas também, isso é um efeito rápido. Ah, o pior tá. É o efeito que a longo que prazo, que vai detonando tudo pra gente por dentro. É. Não, ainda predispõe a gente pra diabetes e essas coisas. É, né? É. Que ninguém quer ter isso, né? Eu não quero. Eu tomo café amargo, tomo suco sem açúcar, tomo tudo assim. Agora, as caminhadas, nem vou perguntar se você não, tá fazendo. Não, as caminhadas esses porque dias... Porque não tá frio mais. Não, agora não. Mas a semana que vem... Até esses dias tava, não tava? Na entrada da primavera você vai, né? Na entrada Aliás, já estamos, entrou, né? Entrou hoje, né? É, então.
Hoje é um novo dia na sua vida, Alexandrina. É da primavera. A partir de hoje eu vou sair daqui, você vai sair andando, fazer sua caminhada. Próxima vez eu quero ver você mais esbelta ainda. Mais do que você já é. Não, mas eu vou começar a fazer caminhada mesmo. Eu tenho que cuidar de mim. É, porque se não for você, ninguém cuida. Ninguém cuida, né? Olha como rende, né? Rende, isso aqui rende. Vai mesmo. Sobrar para os ganizé isso ainda. Não, a gente vai comer. Duvido que você vai comer tudo isso. Eu, não, agora meio-dia, come um pouco. Ah, depois. É. Eu gosto de comer isso frio, quando seca na panela. Quando não seca. É mais gostoso? É. Uma delícia. Aqui, ó. Ah, eu por mim já botava uma banana aí dentro, que uma canela. Nada, não. Eu botava. Não, mas quando é para criança, tem que ser assim. Ah, porque senão eles enjeitam, né? Enjeita, é. E elas comiam. Como comia essa aqui? A Ló era gordinha quando criança. A Ló era gordinha? Era gordinha, bem gordinha. Assim. Agora ela é um palito igual ela eu, né? Ela ficou magra. Depois que ela tomou a soda, é. Sabe? Vamos explicar. Ela tomou a soda por engano. Por engano, foi. Não pense em coisas não erradas. Não pense que eu dei não, porque eu não dei. Não. Não, mas às vezes a pessoa toma querendo com outras finalidades. É, né? Mas ela não. Não, ela tomou por engano. Ela foi com 3 aninhos de idade. Nem sabia o que estava fazendo. Nem sabia o que estava fazendo, mas ela tomou soda. A loia é dura na queda. É dura, né? A loia, Deus foi por ela que... Olha. O Miguel querendo sair. Plup, plup, plup. Isso aqui pula, olha. Tá quase bom. Deixa eu deixar aqui um pouquinho. Vou comer com gosto, Alexandrina. Porque tá sem açúcar, né? Não, porque eu tô com fome também. E eu gosto de arroz. Ah, tá. Então, gosto vamos muito. Lá. Você sabe que tem uma comida que o japonês faz? Ah, sei. De arroz que vai deixando fermentar e fica doce? Eu não gosto daquele sushi de arroz. Eu não gosto. Sushi. Que o japonês faz. Eu gosto. Eu não. Mas não é isso aí não. Eu não é gosto de peixe coisa. Cru, aquele faz, aquele negócio lá que ele faz, eu não gosto. E de japonês, você gosta? Isso eu vou ter que tirar. Mais ou menos. Por quê? Tem uns japoneses que é bonzinho, mas tem outros que é chato. É que nem todo mundo. O Roberto eu gosto dele. O Roberto que é japonês, eu gosto dele. Tá bom. É. A Lúcia também. A Lúcia Mocotá. É, isso. Vamos pôr aqui nos pratos. Opa, já tá pronto? Já tá pronto. Vamos ver. Olha. Não precisa lavar porque tá limpo. Só vou passar o pano. Ah, que alívio. Você sempre lava tudo. É, mas ali... Olha, menino, como rendeu. Tô falando. Olha. Dá pra... Dá. Você tá filmando, Chico? Tô filmando. Pode pôr aí que tá... Não, que mas tá eu vou pôr assim com a colher. É que ele é branco no prato branco, não dá muito contraste. Ah, é. Né? É. Nossa, que ficou uma panelona. Esse aí é do Valdomiro, né? Eu não sei se ele vai querer comer. Eu vou chamar. Você quer estar ali? Eu? Valdomiro! Vem comer mingauzinho de arroz, tá na hora! Já? Já, vem comer! Não pode ficar de barriga vazia! Tem que ter energia! Vamos lá ver! Vem, vê não, é pra comer! Tem que comer pra mamãe ficar feliz! Ficou bom! Ficou bom? Nossa! Lembrou dos velhos tempos? É que ele ficou sem açúcar. É papinha. Valdomiro, coma pra mamãe ficar feliz. Pera aí. Você tá com a mãozinha machucada. Pra ficar feliz tem que estar com a barriga cheia, né? Isso, é. Criança feliz é criança com barriga cheia. É comer pra viver ou viver pra comer, né? Vamos lá. Os dois. Até chica. Olha. Ficou gostoso, cara. Porque ai, ficou... Nem comeu ainda, já tô falando. Não, mas eu experimentei, né? Ela já botou na boca. Não, porque não ficou doce. Não ficou doce. Doce, doce igual um mel. Olha. Vamos experimentar o pratinho. Olha que lindo. Os pratinhos dos 3 porquinhos. Aí. É.
Aí chamando ele de porquinho. Como é que ele falou? Um pratinho pra cada porquinho, os três porquinhos. Da casa de barro, né? Gente, que tanta gente chega tá vindo ali em cima. Não é pra quem não, né? Tomara que não, né? Você colocou leite? Colocou. É, com leite. Olha, o Valdomiro que tá comendo primeiro. E aí, Vavá? Gostoso. É? Chico, você quer que eu filme você comendo que você tá com mais fome? Não, é que eu já comi hoje. Você já comeu hoje? Eu, claro. Você acha que eu vou ficar sem comida? Muito bom. Não, eu quero saber a opinião do Valdomiro primeiro. Eu achei até que você não ia comer. É uma comida diferente, mas é gostosa. É. Eu nunca comi isso aqui, não. Ah, Valdomiro, você já recusou alguma comida na sua vida? Eu não, o que faz a boa comida é a fome. Ok, só isso que eu queria saber. Olha o Chico e o Valdomiro comendo migalha. A diferença, ó. Eles estão virando criança, ó. Vamos sem lá. Dente. Olha lá. Misericórdia! O cabelo tem inveja. O dele é pra fora e não é pra dentro. O cabelo tem inveja. Tem inveja dessa barriga, a gente não sabe. Tão fofinha. Uma falsidade. É os gordos, é o gordo e o magro ali. Nossa, que coisa gostosa. Tô falando. Botar um coco aqui, uma canela. É, se quiser pode pôr, mas como era assim para as crianças... Um coquinho aqui, né? Quando era para as crianças, como era para as crianças, não tinha coco, só se fosse... Não tinha licuri? Tinha licuri, mas era muito... Eu não tinha tempo de ficar quebrando assim pra pôr, não. Chico. Gostei. Muito bom. Bom, né? E eu fazia isso aí de manhã e de noite, rápido, com pressa, pra ir trabalhar no cinzal. Uhum. Já enchia a barriga das crianças, já mandava pra casa dos outros e ia trabalhar, filho. Olha, sabe o que eu gostei? Ah. Ficou crocante. É. A gente mastiga. Aham. Uhum. Ali, é sério, isso aqui é uma cobertura de bolo. Aham. Você bota assim um coco... É, se pôr fica assim, fica gostoso. E depois ele é branco, aí você desenha com geleia, com chocolate. E é saudável, porque não é aquelas coisas artificiais e nada. É arroz, gente. É arroz, gente. É um mingau de arroz que a Loi e a Leide comia, viu, Loi, mas a Leide? É, foi com isso aí que vocês foram criadas. E a Lani, não comeu, a mais novinha? A Lani também. Também. Eu dava pra ela. Dela? E esqueci dela, mas eu não posso esquecer dela, não. A Ivana comia também. As minhas crianças foram criadas com esse mingau, viu, de gente? De pais para os filhos desde incontáveis gerações. E às vezes gerações. Eu fazia e levava para casa da Dona Bezinha para já deixar pronto, para ela não ter muito trabalho para fazer. Gente, isso aqui geladinho, no calor... Aham, é muito gostoso. Foi com esse mingau aí que as meninas foram criadas. Mas vou até saber, qual que é o nome dessa comida? Mingau de arroz! Mingau de arroz. Mingau de arroz. É, durinho assim, que era pra encher a barriga mesmo. Pra não ter que, às vezes, precisar de mamadeira, essas coisas. Se eu fosse fazendo a mamadeira, então eu tinha que passar na peneira pra fazer o engrossante. É, entupia, né? Aí entupia a mamadeira. Mingau de arroz. Coma que a fome vem logo depois. Vai embora rapidinho. Mingau de arroz doce. É, tá docinho, não tá? Não tá docinho tão, não, né? Tá bem docinho, Alexandre. Tá bem docinho? E o que pode ser salgado também, né? Pode. Hã? Pode ser salgado também. Pode. Você joga um molho de tomate aqui em cima? Nossa, nunca vi dizer. Com carne moída? Também não, não dá certo. Ah, vai fazer. Você não inventa, Chico. Mas... Aí não é mingau de arroz, aí é polenta de arroz. Você me desculpe, mas eu só consigo comer metade. Tá bom, não tem problema. E aí, Valdomiro, você vai aguentar comer o prato inteiro? O Chico tá alterando a receita. Tá, ele adora fazer isso. O que eu mais gosto é dar palpite pra alterar tudo. Mudar a ordem de tudo. Como que você aguenta, Alexandrino, esse Chico? É porque não existe igual, né? Não existe outro. Alguma coisa de bom eu devo ter, né, gente? Não é possível. Agora eu vou comer o meu. Mas eu acho que eu exagerei também, né? Lógico, eu vi você colocando. Não, eu vou... Eu ia comer uma colher de sopa eu só. Eu vou tirar metade, porque depois eu como. Isso. E o meu tá limpinho, viu, gente? O Valdomiro vai comer tudo. Ele vai... Ó, não, ó o candidato. Ali. Porque eu já comi hoje, aí eu vou deixar isso aqui pra mais tarde. Muito bom. É bom. É bom, meu filho. Isso. Tudo que mata a fome é gostoso. É, mas isso aí não matou, não. Nossa, aí... Só deu uma desmaiada nela, daqui a pouco ela acorda e vai...
Vai querer comer um omeletão que não, você vai fazer. Eu vou fazer o omelete agora, mas eu vou cobrir aqui na lei. Agora eu vou comer. Só caduca um pouco a fome. Você não vai comer a caduca. Caduca. Adia a fome. Uma delícia. Façam na sua casa, vocês. Mas eu vou sentar aqui. Façam na sua casa, vocês vão adorar. Senta lá. É bom mesmo. É bom. Vou sentar aqui um pouquinho. Isso, senta aí, Alexandre. Você merece. Fecha a porta. Não fui eu que deixei aberto, não. Deve ter sido o Valdomiro. Deve ter sido. Vou mostrar a minha beleza, que hoje eu estou linda. Ah. Como sempre. É quem gava o toque é a O Alê, tem uma comida que chama acaçá. Acaçá? Acaçá. É. O que é? É? Eles fazem com milho branco. Eles moem também. E aí faz do mesmo jeito que você fez, só que coloca acho que leite de coco e coco. Ah, é? É, então por isso que eu falei isso aí, se botar um pouco de leite de coco, vai ficar uma delícia. Acaçá. É comida africana. Sei. Ó, gente, faça em casa, vocês vão adorar. Se não tiver mucilão, se não tiver farinha láctea, pode dar pras crianças, que eles vão gostar. Com certeza. Isso aí, ó, é super bom, porque dá pra colocar qualquer coisa. Qualquer coisa aqui dentro. Imagina, você coloca uma cenourinha ralada aí. Nossa senhora. Então, bota um azeite. Mas então, não vai pôr leite de vaca. Pode pôr, ué. Vai ficar uma gordura com azeite. Gordura não é ruim, Alexandrina. Você daí no carro tem que ser salgada. Sim, é salgada, é. Olha o homem trabalhando. Vamos registrar, momento histórico. Deve ser ele. Eu vá, sempre sacado, eu gosto, vai aqui. É. Deve ser ele que sujou ali, por isso que ele tava rindo antes que eu xingue. É, antes que xinga, né? Antes que xinga no vídeo. É mania que eu tenho de barriga aqui mesmo. Ele gosta de barriga. O domínio é limpinho, né? Você percebeu isso logo no começo? Ou senão você nem teria ficado com ele? Qual? Não. Oi. Eu sou um cara higiênico, sou. É, quando né? Quando eu conheci ele, eu ligava pra lá pra perguntar onde é que ele tava. Lá ele tava onde? Na Petrobras? Não, na casa dele. Ah, ele tinha uma casa. Ele tinha. Ele morava numa pensão? O que que era? Não, ele morava... A mulher dele morava em cima e ele morava embaixo. Acho que era assim, não era assim, Valdomiro? Já tava separado, mas morava perto. Na mesma casa. Aí eu ligava... Senta aí. Eu ligava pra lá, o que você tá fazendo, Valdomiro? Ah, tô limpando o fogão. Tô lavando o banheiro. Eu tava em casa. Ué, mas você não achava bom isso? Hã? Você não achava bom que ele tava fazendo isso? Eu digo, ué, pelo menos tá fazendo. Porque o homem que faz essas coisas, pelo menos cuida, né, do lugar. Cuida da casa, porque tem uns que esperam ficar 3 meses assim, pra mãe chegar e falar assim... Tem que arrumar tudo, né? Não, eu quando eu tava de férias, eu tava em casa, eu sempre fiz almoço, fiz janta, lavei louça, botava roupa na máquina pra lavar. É. Ele gostava de fazer isso. E você esfregava a roupa quando tava muito suja antes, pra tirar um pouco da terra? Não, botava na máquina. A máquina? É. Tudo bem. Não é a roupa tão suja, né? É, mas a máquina não limpa tanto assim. É, quando ela tá muito suja, a máquina não limpa, né? É, só que a roupa que a gente botava na máquina era tão suja, né? A não ser minha roupa de serviço, né? Aí, aqui sim. Em casa mesmo, se eu pôr na máquina, do jeito que eu ponho, ela sai. Aqui. Como aqui? Do jeito que você põe, ela sai? Porque aqui é barro, tem muito barro, né? Ah, tá. Entendeu? A máquina, o tanquinho lava. O tanquinho lava até melhor. Rasga. É? Se deixar, rasga. Se deixar muito tempo. Se deixar muito tempo rodando, ele rasga. Tanquinho não pode botar roupa muito frágil, então, não, né? não. Muito fina, não. Tipo assim, ó, se você põe isso aqui e bater muito, você vai achar que ela desfiou, entendeu? Então o tanquinho é mais pra jeans. É, pra jeans, é. Cobertor. Roupa grossa, né? Você roupa pode grossa. Bater, porque... É o pano mais grosso, é. Eu não sou muito chameguenta com roupa. Não. Eu não. Tipo assim, só com panela e prato, que você lava 10 vezes. Se eu cismar de lavar essa saia no tanquinho, eu bato, ponho. Ah, você não é chameguenta que vai estragar, que né? Que vai estragar. Se estragar, eu compro outra. Tá podendo, hein, Alexandre? Se denunciou agora. Eu já nem compro. Não. Essa daqui eu comprei lá na loja. Essa daqui é da... Ah, da Maria Modas. Maria Modas, olha. Tem mais lá, viu, gente? Se vocês quiserem comprar, pode ir, que é linda. Quanto custa um desse aí?
Essa daqui foi 60 reais. 60 reais. É, agora aumentou o preço de tudo lá. Dura quantas lavadas? Ah, pra mim dura muito, porque, tipo assim, olha, como eu vou usar só ela hoje, eu não vou acabar aqui e já lavar. Não. Porque se você... Aqui dá pra usar umas 3 vezes sem lavar. Mesmo que você já pisou na barra com os pés sujos um monte de vezes, É, né? Aqui... Não. Aqui não vai dar pra... Não dá pra ver. Aí brota outro vestido. Brota outro vestido. Planta uma semente ali de vestido. Ai, ai, ai. Vai? Que horas será que são, gente? Vamos ver se tá na hora de fazer omelete. 10:30. Tá bom, né? Eu como. Se tivesse pronto aí, já comia, já. Você viu que ele tá fino, ó. Ele nem barriga mais não tem. Eu sempre fui fino, desculpa, não, mas gente. Agora... Fica sempre esbelto. É. Parece que cada dia que passa, mais fino ele fica. É. Mais fino e chique. Daqui a pouco vai passar um vento e vai levar ele. Aí eu não preciso nem gastar gasolina no carro. Eu já vou voando. Já botam um paraglider ali? Uhum. O quê? Ah, aqueles paraquedas que você controla pra onde você tá indo, sabe? Asa delta, aquelas coisas lá. Eu entendi você dizer assim, um paragaia, eu digo. Paraguai? Ah, no Paraguai? Paragaia. Gaia? Eu entendi assim. Mas que é um paragaia? Paragaia... O que tem na sua cabeça quando fala paragaia? Não, nada. Deixa quieto. Esquece. Não cutuca, não. Vai feder, né? Vamos lá, Chico. Vamos trabalhar? Não vou fazer siesta, a gente que almoçou agora? É? Vamos descansar? Vamos descansar um pouco? Vamos descansar eu um pouco. Eu continuo aqui. Vamos lá, então. Vamos fazer fofoca. Vamos. Você assiste outros canais na internet, do YouTube, não? Não, do YouTube não. Assisto de vez em quando, O seu, quando você some muito, eu digo assim, onde será que o Chico tá? Daí você vai lá ver. Vamos assistir o Chico pra ver onde é que ele tá. Você viu que eu fiz um vídeo com a minha mãe, fui passear? Então, eu quero ver. Ah, eu mandei pra você, né? Uhum. Ele não achou ontem que eu perguntei de como noite. Como que não achou? Eu mandei no zap, filho. Então, por que eu perguntei e você disse que não... Não, eu achei depois. Eu mexi, tá. Eu mandei no zap pra você. Você foi aonde com ela? Socorro! Onde você foi com ela? Socorro. Socorro? A cidade se chama Socorro. Ah, é? Onde que é isso? É perto de Campinas, Bragança Paulista, Atibaia. Ah, é? Né? Ah. Porque a minha mãe, ela fazia viagem pra levar as mulheradas pra fazer compra. Sei. Depois da pandemia parou. Sei. Aí ela operou a perna e não deu mais pra fazer a excursão. Ah, tá. Então daí eu fui levar lá. Ah, ela quis ir? Não, eu ofereci, porque eu sou um bom filho. Nossa, eu me adiantei. Deus abençoe, sempre assim. Amém. Aí você foi ela e ela e você. Ela e eu. Ela e... É porque deve ela vale ser... por dois, né? Deve ser gostoso andar com ela, não é? Pelo menos entediado eu não fico. Porque ela tá o tempo inteiro falando. Nossa, ela fala... Mas fala. Ela... Não, assim... Se não tá falando, tá rezando. O charme dela andar assim na rua deve ser muito bonito, ah, é. Não é? Ela chama atenção. Nossa, mãe do céu. Ela chama atenção. Faz tempo que eu não vejo ela. Eu quero ver ela. Porque as roupas dela é tudo... É colorida, igual a sua. Ah, assim, tudo. E ela toda assim no batom. Toda, no batom, né? no esmalte, nossa, na pulseira, ela no colar. Muito, ela é muito bonita. E chega alguém, ela já vai conversando. Ô, credo. Ela conversa com ela todo conversa mundo. Com todo mundo, conversa. Né? O importante é isso, sabe? É. Assim, que ela não é metida. E eu gosto dela assim. E ela tem uma energia, mesmo que diz você que ela é um pouco brava, diz você. Mas a minha energia com a dela... Bateu. Assim, bateu. O santo então, de vocês se fosse bateu. Assim, se fosse assim pra eu trabalhar com ela... Daria certo. Eu dava certo. Porque e se ela fosse sua funcionária? Se ela falasse... Não, ela não ia querer ser minha funcionária. Eu ia querer ser a funcionária dela. É. Eu ia querer sair na rua assim, segurando na mão dela, sabe? Sei. Assim, levar ela pra passear. Ah, assim, quando ela precisar ela de alguma pessoa dela. Ajudando, você pode trabalhar lá. Mas ela vai dizer, essa doida aqui... Essa não. Doida não. Porque ela é uma pessoa mais séria. Mais né? séria. Ah, meu pai do céu. E tipo assim, porque ela é madame, assim, sabe? Assim. Pior que é, madame não é. Né? Ela é madame. Ela... E ela gente, gosta de ser madame. Como que ela nunca quis? Será que ela nunca quis fazer novela? Assim, não. Ia ser uma... A vida dela é uma novela. Ia ser uma atora bonita, assim, é, sabe? Ela seria. Porque ela gosta. Ela é muito bonita, ela gosta de andar bonita. Não, ela daria bem pra fazer novela. Não é verdade? Daria. A mãe daquele rapaz que morreu, ela.
Você sabe que ele parece com... É, como é que é o nome dele? Rapaz que morreu. Como é que é o nome dele? É de televisão? Aquele ator. Ele era um ator. E ele parece assim com você. E ele tinha... Ele, magrinho assim. Ele tinha os olhos azuis. Pedro Cardoso. Pedro Cardoso parece comigo. Não é Pedro Cardoso. Mas ele não morreu. Esse daí morreu. Então a mãe dela agora tá indo pro Luciano Huck. Sei. Ela tá indo. Todo domingo ela tá lá. Uhum. Dando uns palpites lá. E ela é aquela mulher bonita, que ela beija todo mundo. Você é extrovertida. Nossa, ela tá linda agora. Uhum. Antes ela não ia. E depois que ele morreu, ela tava começou sofrendo muito. Daí ela começou a ir. Até ela fez. Você quer daí, mas eu não sei o nome dele. Ela tá fazendo as apresentações. Ela lembra ele, sabe? Assim. Porque o povo que tem esses filhos assim, quer ter preconceito. Então ela falou assim que não tem. Nunca teve. Por causa de um cara ser gay? Ela disse que aceitou ele sempre do jeito que ele era. Sempre deu valor pra eles. E ela, semana passada, ela falou assim pras mães: se você tem o seu filho assim, não recuse, não enjeite ele, porque ele já nasceu assim. E... não é bom quando tem assim, a mãe recusar o filho. Como uma mãe pode recusar o filho só porque já tem? Não, hoje tem que aceitar do jeito que ele é. Sim. Não é pra... Não, e se você tivesse tido um filho, tanto homem como mulher, né? Que fosse homossexual? Eu ia aceitar ele do mesmo tem jeito. Certeza. Eu tenho certeza que eu ia... Não, eu não vou discriminar, vou... tanjei ele pra rua porque ele é assim. Uhum. Não, a única coisa que eu ia dizer pra ele é assim... Oi! Quem? Tudo! Quem é? Não sei. Algum fã? Com certeza. É. Daí, ó, eu ia dizer pra ele: seja trabalhador, cuide da sua vida, seja trabalhador, honesto e vá viver a sua vida do jeito que é. Uhum. Eu acho não coisa não. E, assim, eu aceito ele do jeito que ele é. Se Deus quiser assim, assim seja. Uhum. Mas é muito feio quando a pessoa... Muito ruim quando a pessoa discrimina as pessoas, né? Só por isso. Também acho. É muito ruim. Não, por qualquer motivo. Por qualquer motivo. Não é só isso. Agora eu fico... Eu fico doente quando eu vejo agora, porque agora tá muito racismo, e que aquelas pessoas ficam xingando os outros pretinhos. Mas pra que isso? Não é filho de Deus do mesmo jeito? É filho de Deus, gente. Pra que xingar? Pra que ir pela cor? Não, tem que aceitar do jeito que eles são. Xingar? Ontem uma mulher entrou numa loja, passou na televisão, que a mulher, só porque ela era pretinha, não quis receber. Não deixaram a mulher entrar? Deixaram, mas ela foi comprar, a mulher já chamou ela de negra, já não quis vender as coisas pra ela, recusou até o dinheiro dela. Que isso? Onde já se viu isso? Mas mostrou isso na televisão? Mostrou. Na câmera mostrou? Na televisão, mostrou que uma japonesa fez isso com essa mulher. É. E ela começou a chorar lá dentro. Uhum. Entendeu? Pra que judiar? Pra que fazer isso? O preto é a mesma coisa. Nós somos o sangue, corre na mesma veia. Se é branco, é filho de Deus. Se é preto, é filho de Deus. Pra que fazer isso com as pessoas? Não pode fazer isso, viu, gente? Acaba com o racismo, pelo amor de Deus. Não seja assim. Se tem o cabelo duro, aceita porque tem o cabelo duro. Se tem o cabelo liso, aceita porque tem o cabelo liso. Nós, preto, nós, branco, todos somos filhos de Deus e do mesmo pai, viu, gente? Falou, Alexandrina. Ama os outros do mesmo jeito que você ama o branco, ama o preto. Não é preto, não é racismo, não. É filho de Deus do mesmo jeito, viu? Acontece em muitas famílias que têm preconceito racial. Daí pega o filho e a filha, uhum, casa com alguém da raça que a família tem preconceito. Pra quê? Não, isso? Tem preconceito. Eu fui morar com o seu Pedro há 11 anos, morei 11 anos com ele. Então a esposa dele, a primeira mulher dele, era branca do olho azul. Uhum. Quando eu fui pra Minas, eles me olharam com outra cara. Uhum. O seu Pedro me levou pra Minas, quando chegou lá... Como que era a cara que eles olhavam?
Torcia o nariz? Torcia o nariz. Olhava de baixo. Não falava comigo. Não falava? Não. Dava benção a seu Pedro e... E nada, tortava, né, a cara pra mim. Mas isso passou depois ou foi, ou continuou? Foi só no começo? Não, sempre os... Sempre olhava sempre meio os esquisito. Parentes dele, tinha uns que olhava esquisito pra mim. Ah. É. E um ainda teve a capacidade de dizer assim, você tá pronta pra estar na família dos Barbosa? E você tava? Pergunta. Mas eu tava, porque eu já tava ali no meio. Já tava lá, eu já, né, tava no meio, então, porque eu já fui pronta pra cuidar já dele. Já foi pronta. Eu já fui pronta pra cuidar dele. E você cuidou dele. De dois, né? Ah? Depois que você cuidou do seu Pedro e do irmão dele, né? Do filho do dele. Filho dele. Do filho depois, dele. Né? Então eu tava pronta. É. Mas eu respondi. Só que eu respondi feio ele. Você respondeu feio? Eu respondi na hora que feio. O homem falou isso, você falou o quê? Eu lembro, mas é que eu não... Você não vai repetir agora? Não vou repetir porque a palavra foi pesada. Foi pesada. Que eu respondi, a palavra foi pesada. Ah. É, e aí, fecharam a boca daí? Não, daí depois desse dia pra cá, porque eles viram que eu não dava moleza, depois desse dia pra cá, ninguém nunca mais ninguém falou. Ninguém mais falou nada. Porque a resposta eu dei ali. Até que o seu Pedro, eu tava de junto, e o seu Pedro me beliscou na costela. Porque mas você... ele falou, mas, Baianinha, pra que você falou aquilo ali, Baianinha? Eu contei pra você, não era pra você falar aquilo ali. Eu digo assim, mas ele... Provocou, ele, né, provocou. Então, o que veio naquela hora foi isso aí. Por que não tá pronta? Porque na família só tem isso, tem aquilo, e eu tô, eu não, eu vim boazinha. Eu ia perguntar assim, não, tem que preencher alguma ficha aí, tem que fazer algum teste, não, como é que é? Eu não... Daí que a gente resolve. Eu que eles acharam que eu era preta pra estar no seu pedulho azul. Como que é você tá pronta pra fazer parte da família dos Barbosa? Uau. Daí eu já dei a resposta. Eu disse assim, eu tô. Porque na família dos Barbosa só tem esse, esse e esse. Aí você pede crão na minha costela. É que aí que eu vou falar mais. Não me beleza. Ai, meu Deus do céu. É doido, é doido. O Valdomiro sabe dessas histórias, não? Sabe que eu sempre contei pra você ele. Você sempre tá contando? Sempre eu conto. Você não conta tanta coisa pra mim que eu acabo esquecendo. É. Não, mas essa é importante, que ela foi discriminada, é, né? Eu fui. Quando eu cheguei lá em Minas, eles me olharam com a cara. É ridícula. É? Por causa da sua cor? Por causa da cor, é. Aí são racistas, é? Mais ou menos. Bom, eram, né? Porque a Alexandrina deu a resposta certa pra eles. Eu dei a resposta. Aí eles pararam de ser. E só que é assim, se você pisa naquela pessoa, não adianta você pisar, porque um dia você vai precisar daquela pessoa. Entendeu? E esse que falou isso, passados uns dias, deu uma enchente em São Luís. Aquela enchente grandona. Aquela enchente. Deu aquela enchente ali que... A mãe dele também era meia chatinha. Deu aquela enchente ali que eu pedi pro seu Pedro, vamos lá... Pra ver se que eles estão precisando. Pra ver que coisa. Eles estão precisando. Eu consegui um monte de coisa pra eles. Mas também, olha, no dia que o seu Pedro morreu, teve deles que ainda não quis conta comigo. Acabou, o Pedrão morreu, acabou a relação. É. Ela pro canto dela e eu pro meu. Mas não adianta. Porque se você pisa naquela pessoa, você vai precisar daquela pessoa depois. Você pensa nisso? De vez em quando. É por isso que eu não piso em ninguém. Porque se eu pisar, eu vou precisar daquela pessoa que pisou. E quanto mais você pisa, mais rápido você precisa. Mais rápido precisa. O mundo é assim. Não pode ficar pisando nas pessoas, porque mais rápido você precisa. O que a gente dá, a gente recebe. Né? Então, o que a gente dá, a gente recebe. Por mais que o Nezão pisou em mim demais, e um dia ele pediu pra mim cuidar dele. Eu digo, vou cuidar de você até no fim da sua vida. E cuidei. Rapidinho ele precisou de mim. Então, como que é isso no seu coração, Alexandrina? Você... A pessoa pediu, você esquece tudo que ela fez pra você? Eu esqueço tudo que ela fez.
Eu já não, eu já não guardo mágoa. Você já na hora já passa logo. Já na hora já passo logo. É. Não guardo mágoa, não quero guardar mágoa de ninguém. Se eu não guardo dinheiro, mágoa também eu não quero guardar. Então, porque quando eu morrer, eu quero ir assim. Seu falo. Caixão vai ser vazio, vai, então. Não, vai ser. Só vai ter você lá dentro. Meu corpo vai estar lá dentro. Meu não, não vai ter dinheiro, não vai ter mágoa. Não, não vai ter mágoa, não vai ter ódio, não vai ter nada. Não, não quero isso aí. O que eu fizer aqui, se eu estiver com raiva, já acaba aqui mesmo. Não, nada de levar raiva lá pra cima, não, que lá não é lugar de ódio. Isso aí. Lá é lugar de receber as pessoas limpas, puras de coração. É isso aí. Não com ódio. Ah, as palavras sábias. A Alexandrina tá filósofa hoje, hein, também. Ah, hoje eu dando as aulas pra ela. Ah, então foi você? Mas eu tô achando que ela tá muito diferente, mas né? Mas o quê, menina? A Alexandrina, de vez em quando, dá umas aulas pra ela. De etiqueta. É. Os bons como é que costumes. É? Você senta ela, bota um caderninho, como é que é? Ensino para ela os bons costumes do ser humano, verbalmente mesmo. Verbalmente. É. Capaz, eu que te ensino. Você usa algum livro, alguma ferramenta de trabalho? Não, não, o livro tá assim, dentro aqui da cabeça, né? Tá tudo aí dentro. Se eu escrever e tentar explicar pra ela, não entende, então tem que ser verbal. Na cabeça, tudo na cabeça. E no coração, não sai nada na hora? Assim, não, é tudo dentro do coração e da cabeça. Ah, bom, tem que juntar os dois. Não, tem que falar coisas boas pra pessoa, né? Tá certo. Se a pessoa merece. Ô, Valdomiro, mas vou dar uma sugestão. Vocês têm um canal no YouTube, canal da Dona Alexandrina, né? Vocês podiam filmar uma aula dessa pra colocar no canal. Pode ser que ajude muitas pessoas. Eu tô falando sério. É, vai bombar, né? Eu acho que vai. É mesmo, viu? O marido é dedicado, ensinando a esposa a filosofar, né? Aí, filosofar. A pensar bons pensamentos, né? Não, ter boas atitudes, né? Mas a Alexandrina que tem que filmar eu, então é o contrário. Então não, porque... vocês botam a câmera do tripé e fica em frente da câmera. Ah, tá. Eu conversando com outro, sim. Fica um conversando com outro, aquele momento íntimo, assim. Vocês filmam aquilo lá, né? Ah, depois as palavras muito pesadas vocês cortam, né, lógico. Não, a gente já procura não... Procura não falar palavrão, pra né? Pra não dar trabalho, pra depois ele, na hora de editar, né? É, pra não dar trabalho, é. Olha o fogo! Bom, falar em vazio... Obrigado, Valdomiro. Valeu. Sua presença é sempre muito importante aqui, valeu. Obrigado. Ô, Alexandrina. Eu vou te falar em caixão vazio, meu estômago tá vazio. Então, vamos ver o que é que o Chico trouxe. Pro lanche, né? Eu reparei, já filmei. Legal, né? Já falamos dele. Vamos ver o que o Chico trouxe. O Chico porque trouxe. Porque a gente precisa fazer outro vídeo. O Chico tá com fome, gente. O Chico tá com fome, tadinho. Ô, gente. Ele tá... Você sabe que velho come menos mesmo, né? E tá acontecendo comigo isso também. Sério? É, eu tô comendo menos. Não sei como. Eu não, eu como mais. Assim, de manhã você sabe o que é que tá você me dando... Você não é muito velha. Sabe o que é que tá me dando vontade de comer de manhã? Eu tô comendo de manhã, no café da manhã, arroz, feijão e ovo. É, eu acho como... que é uma comida saudável. Sabe, é melhor assim, que comer pão não, branco. Não, porque tipo assim, olha, se eu como isso aí, eu não fico com a pressão caindo assim. Ah, tá bom. Entendeu? Daí eu reajo. Reage para a vida. Para a vida. Aí se eu tomo café com bolacha, aí eu fico o dia não, todo molinho. Café com bolacha, pelo amor de Deus, isso não tomo. É comida não, não. Alexandrina. Vamos ver o que é que o Chico trouxe. Olha lá, olha lá. Deixa eu guardar isso aqui. Vamos lá. Agora vai começar o vídeo de verdade. Vamos. Depois de 2 horas de bate-papo. Ai, meu Deus. Isso aí é os coisinhas para as meninas. Tá as princesas. As princesas. Isso, coloca aí. Vamos aqui. E aqui. Isso aí é o quê? É. Ah, nós vamos fazer o quê? Omelete? É isso? É ovo. É ovo. O ovo é tão chique. Você nem reconheceu que era ovo. O ovo é tão chique, gente, que eu não, achei que não era Você ovo. Você nem viu que era ovo, né? Não. Então, mas tira da embalagem aí pro povo ver. É, eu vou tirar. Olha. Tá bom? Duas ovo dúzia. De verdade, tá? Nossa, mãe do céu, não vai nem isso. Isso de verdade, isso, mas tá escrito aí. Tá escrito, né? Tem é que... ovo de rico, custa mais o dobro do preço. Deus que me livre, que eu não compro esse ovo aqui. Mas só tinha esse. É que os lugares que eu passo só tem supermercado chique. Só tem supermercado chique. É, esse é um problema. Chico é o Chico. Olha, essa manteiga eu trouxe pra você, que eu sei que você gosta dessa Faz marca. Faz um tempão que eu guardei até o pote, que é pra chamar outro. Quer chamar outro. Ele veio. Ô, Alexandrina, isso não faz mal, viu, essa manteiga? Não. Azeite. Trouxe azeite. Só não quero ver a nota.
Queima logo, queima logo. Queima. Queima em nome de Jesus. É. Olha o beco. Pega o beco. Pega o beco. E o parmesão, eu trouxe um parmesão pra você ralar. Ah, tá bom. Beleza. Tá bom? Vamos lá. Beleza. Era isso, Alexandrina? Era isso. Não errei? Não, não. Tá certinho. Bota embaixo da mesa até essa sacola. Ela é muito feia. Não pode esquecer, né? Eu não esqueço. Só esqueço o chapéu, a cabeça. É. Vamos lá ver aqui. Ok. Onde você aprendeu essa receita? Na televisão. Na televisão. Aquelas horas que você não tá fazendo nada. Aí pega e fica lá com a cara na televisão. Espera aí que eu vou achar um prato aqui. Baixa lá. Transparente. Deixa eu ver se tá aqui. Pensando na morte do bezerro, Valdomiro? Olha na rua aqui, não era pra fazer, né? Tá controlando na rua, né? Ah, dá. Ei, fogãozinho, olha que coisa gostosa. Vocês ganharam uma chaleira nova, né? Uhum. Olha. Pois é. O Chico Abelha deu uma porcaria pra vocês. Outro dia eu cheguei aqui no sofá e fiquei pensando. Gente, cadê o Chico? Onde será que o Chico foi? Sumiu. Mas você viu que deu o tempo certinho, né? É. Você ficou gripada, eu também. Então. E aí na hora certa a gente vem. Vou pôr aqui nesse. Ale, aqui. É muito bom a gente ficar um tempão sem se ver, ter saudade, ter conversa. Senão um enjoa da cara do outro. Deixa eu pegar. Não tem novidade, né? Não tem novidade, muita é. Muita coisa. Fica igual marido e mulher, assim, que não tem o que falar. Não é o caso de vocês, né? Que o Valdomiro é um professor e tem muito pra ensinar. Deixa eu ver. Vocês até fizeram eu esquecer o que é que eu que você tá fazendo? Nós estamos cozinhando pro YouTube, Alexandrina. Se o cabelo gosta de me cascar, viu? Não, mas eu acho que você ensina ela mesmo. Nossa. Deixa eu pegar um negócio. Ensina, a gente já aprendemos. A gente aprendemos juntos. Não é? Juntos, unidos, vencemos. Deixa eu... Vai lá, o que, que vai ser a primeira achar coisa? Um negócio lá? Achar deixa. O beco. Ah, isso aí... É pra cortar o beco. Ah, cortar o beco. É. Que eu vou ver se eu corto fininho, né? Uhum. Ah, era pra eu ter trazido já fatiado? Cortado, é. Putz, você tinha que ter falado, Alexandrina. É, mas eu consigo. Se eu não cortar os dedos, eu corto o bico. Tá, vamos lá.